cidadão. Isso é passe que se dê, meu filho. Marcelo. Bola pro meio do pagode. Apareceu bem no corte. Opa, esse cara parece um bagre ensaboado. Que bela jogada, estupenda. Sérgio Busquets. Opa, olha que bela jogada de pertinho da marginal. Tentou dali. Na hora H, hein? Olha que bela chance ali pela lateral. Passe errado. Cristiano Ronaldo. Vamos soltar essa bola, malandro. Vamos. Xabi Alonso. Que gira. Sergio Ramos. Está chegando muito mais pela lateral agora, hein? Foi de bico nela. Vai seguindo por aí, vai pro meio da cozinha. Se manda, malandro, se manda. Cristiano Ronaldo. Precisão no corte. Higuaín bateu. Foi de reflexo a salvação. Que duelo, hein? O goleiro dessa vez levou a melhor. Vai com ela, malandro, vai. Ganhou bem na parada. Mesut Özil. Espetou no meio da rua. Tava tudo arreganhado pra ele fazer. É isso que tem de fazer, ajudar o time a recuperar a bola. Quase deu em gol. Outra vez o lateral. Passe errado. Higuaín. A falta é clara. Claríssima. Cozinha. Pedro. Entramos nos 15 minutos finais de jogo. Daí dá pra espetar. Eu acho que essa sapatada foi de propósito. Esse cara é um cavalo. Está marcado o pênalti. A equipe comemora a oportunidade e pode ser mexido o placar. E parece que o jogador não machucou muito não, deixa eu ver. A chance de marcar é boa. Goleiro preocupado com a cobrança do pênalti. Foi dele. Olha ele aí. O cara é bom, né? Na marca de cal, é dos melhores. E não tem jeito pro goleiro. É caixa.
roubada de bola. Messi. Marcou bem o árbitro. Apareceu bem no corte. Pedro espetou. A chance foi legal. Subiu para cabecear e meteu o telhado nela. Kedira, Mesut Özil. Mandou pro gol. Opa, foi rapidinho nessa, hein? Esse cara não perde tempo. Recebeu, mandou pro gol. Cristiano Ronaldo. Ser presente no pé do adversário. Cristiano Ronaldo. Higuaín. Cristiano Ronaldo. Belo escanteio. Vai fazendo filho. Isso. Oh, boa criança. Higuaín. Que tira. Foi pro meio do pagode. Apareceu bem no corte. Arriscou pra meta. Oh, não dava pra perder esse gol. Olha lá, o técnico e a torcida não se conformam. Era o momento perfeito para vencer o jogo no finalzinho da partida. Uma grande chance no finalzinho para a consagração e o cara me faz isso. Será que agora ele vai ter a chance de fazer? Vai, meu filho, vai, meu filho, vai, meu filho. Encerrada a partida. Olha, qualquer um dos dois poderia ter ganho o jogo hoje. A impressão que eu tenho é que eles ficaram plenamente satisfeitos com o resultado desse jogo. O abusado Chavão, quem errou menos venceu, mas foi um jogo bastante equilibrado e bem disputado. E assim, meus amigos, vamos colocando um ponto final nas transmissões desta tarde. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve junto conosco, e também a quem nos acompanhou.